Olá, boa tarde a todos. Estamos aqui começando o segundo dia. Muito bem-vindos às apresentações do Hair Brasil Fashion Show, que reúne os mais renomados hair stylists e maquiadores do Brasil e do exterior em shows de técnica, tendência, estilo e moda em beleza. É muito bom perceber o olhar de expectativa de vocês, porque eu também tenho um olhar de quem está lá atrás e também um olhar de expectativa, profissionais que se prepararam muito para apresentar um show vibrante para vocês. E a apresentação que abre esta tarde traz ao palco os profissionais da Fundação Guilherme, que representam a jovem geração de hair stylists da Intercoiffure Mondial. Nino Altobelli, diretor artístico mundial da Fundação Guilherme, os experts Marini Cássio, Lincoln Tramontini e sua equipe de profissionais vão nos mostrar um show que une as linhas enigmáticas da metrópole paulistana com as cores vibrantes do grafite, do skate e da música. Vocês perceberam que vai ter até DJ aqui no palco. Pois bem, este novo olhar sobre a cidade de São Paulo se revela em cabelos de linhas curvas e diagonais. Na maquiagem, imperam os tons de uva, violeta, berinjela, fúcsia e magenta. Vamos conferir este show de explosão com inspiração nas ruas. Um show com inspiração nas ruas fica muito melhor com a vibração de vocês. Senhoras e senhores, Fundação Guilherme. We'll be right back.
charming, even when you're not around. If there are boundaries, I will try to knock them down. I'm latching on, babe. Now I know what I have found. Thank you.
Boa tarde a todos. Nós esperamos, em nome da Antercoafir e da Fundação Guiome, que vocês tenham apreciado o nosso show, que é uma maneira dinâmica e divertida de olhar a cidade de São Paulo. Claro que para que tudo isso aconteça, nós precisamos de uma ajuda maravilhosa. E tivemos a felicidade de ter aqui no palco o nosso diretor artístico internacional, Nino Altobelli, que vai falar algumas palavras sobre o nosso show. Can you talk? Absolutely. Hello, thank you, São Paulo. You guys are wonderful. Muito obrigada, São Paulo. Você é maravilhosa. Ou seja, São Paulo continua linda, né? Guillaume said that we must take care for the youth of the industry. We must take care for the youth of the industry. Ah, ele falou que nós precisamos prestar atenção no futuro da indústria. E os júniors são esse futuro. There's so many young, talented hairdressers back there. Nós temos júniors talentosos lá atrás, cabeleireiros maravilhosos. And if we don't take care for the juniors, we won't have the future. E se a gente não prestar atenção nessa jovem geração, nós não teremos um futuro. So let's have them hear you guys and give them a round of applause back there. Vocês podem aplaudi-los agora que eles vão entrar, por favor? Woo! Woo-hoo! É muito bom ter essa jovem geração entusiasmada. É muito bom ter o apoio da Antercoafir Brasil, que acreditou nesse nosso projeto. Muito, muito obrigada. É muito bom ter a Hair Brasil, que nos dá a oportunidade de mostrar o nosso talento também. E para que tudo isso aconteça, gostaria de chamar toda a nossa equipe que nos ajudou, que inclusive estão sentados aqui. Douglas, Rodrigo, todo mundo. Vamos chamar também a Interbotê, que a Chloe foi responsável pela nossa maquiagem. Chloe, muito obrigada. Assim, se for citar todos os nomes, com certeza vamos esquecer alguém. A Marga, a Karine, que estiveram bem perto da gente. Então, um muito obrigado para todo mundo. Para todos os que participaram de coração e com energia, mesmo de longe. Obrigada por tudo. Obrigada. Obrigada, Braga. Obrigada. Stop and for none, and when they are done, they agree that the sea is the best place to be. Parabéns, parabéns pra vocês. Esse show legal, tô me sentindo mais jovem, eu acho. Também. Parabéns à Fundação Guiome e à sua equipe por esta apresentação inspiradora, né? Eu faço um agradecimento especial àqueles que cuidaram do meu figurino e